Então, no vídeo passado a gente esqueceu, a gente gravou e esqueceu de mostrar, assim, para vocês verem o tamanho do quintal, né? Uma das coisas principais da casa, assim, que torna também o preço bem acessível, bem bacana, porque tem um quintal enorme. E a gente simplesmente esqueceu de colocar. Isso é a piscina da cachorra. Então, aí agora a gente hoje vai mostrar como é ao redor, a vizinhança do interior dos States. Porque tem um lugar que parece muito com o quê? É, com faroeste, essas coisas, entendeu? Sabe, Faroeste. Velho Oeste, tem umas construções bem Quando a fofinhas. gente viu a primeira vez, a gente pensou: caraca, isso aqui parece Faroeste. Aí E a gente também tem esqueceu essa parte da casa, a que, garagem. a garagem, que é sendo essa parte. Isso aí são as nossas coisinhas. Aqui ainda não temos uma banda de garagem, típico dos filmes americanos. Mas isso aí faz parte do negócio lá do food trailer. Quem tá lá no Instagram tá vendo, né? Que a gente tá Exatamente, criando um negócio aqui. pro negócio do Nossa minha irmã. cunhada. Minha cunhada, né? Nossa. Minha irmã está criando o negócio, a gente está acompanhando. No vídeo passado, teve um comentário: ah, não precisa segurar o microfone. Bom, eu sei disso, mas eu preciso segurar alguma coisa. Então hoje o microfone está aqui e eu vou segurar minha piranha. Antes de a gente ir para a vizinhança, eu vou só dar uma olhadinha aqui, porque o gato da minha irmã está sumido desde 5 horas da manhã. E aí a gente está preocupado. Ele sempre vem dar uma volta aqui. Olha o som do corvo. Filme de terror. Binks! Bom, vamos mostrar a vizinhança. Aí eu venho com um chocalhinho que ele gosta. Fico fazendo barulho aí. Mais uma vez, tá vindo as crianças. A As gente. mesmas As crianças. mesmas crianças, vão Mas não pensar que. vamos filmar a cara delas, né? É, a gente foi chamado a atenção nos comentários para não filmar o rosto das pessoas. Então, realmente não vamos filmar. Então, aqui. A gente É muito escuta os parecido. grilos. Na verdade, é muito. Tudo parecido aqui, né? As casas. É, e você vê que as casas seguem as mesmas construções, assim, esses tijolinhos estilo Auschwitz, que horror, mas é verdade. Nossa! É, porque Mas lembrou. lembra. Essas cores lembrou Auschwitz. É. Muito triste isso. A gente vai mostrar ali, depois a gente vai mostrar. Depois vai mais pro tipo, centrinho da cidade, porque aqui são as casas, né? Desse interior. E aí depois vai pro tipo, o centro da cidade do interior. Cara, escuta os passarinhos. Aqui é muito calmo, é uma paz. Ó. Teve umas pessoas que disseram nos comentários. Mais de uma pessoa disse isso. Ai, ver essas casas sem muro chega a dar um pânico, dá medo. E assim, aqui é mais seguro em quesito de assalto e tal. Mas a gente sabe que tem os doidos psicopatas. Então. É. Aqui é o final da nossa rua. Ela não tem Olha um final, né? esquilinho! Lá, Cadê? no meio da rua. Tão Então, vamos lá pro Faroeste. bonitinho! Então, aqui a gente já veio assim pro centrinho e também é bem calmo, bem morto. Hoje é um domingo. Olha essa casinha aí, como já. E olha esse negócio aqui, ele já lembra uma coisinha meu faroeste, né? Mas não é uma casa, isso é alguma coisa, é É o uma quê? loja. Vamos fazer a Chapéu. propaganda para eles aí. Não sei o que é isso. Ah, é de costura, eu acho. Tem uma agulha gigante. Ah. Aí. Valha, tem alguém rindo. Alguém rindo. Isso lembra justamente aquelas coisas de Faroeste? alfaiate de Alfaiate. antigamente, é. E olha também essa rua. Tem, peraí. Tem ninguém. Acho que isso aí é uma igreja, né? Tem uma igreja fechada no domingo. Tem umas casas bem fofinhas aqui, ó. Essa amarela e aquela cinza. Tem Sim. umas casas aqui que lembra muito quem já assistiu aquela série Locke Key. É aquele estilo assim meio doido, né? Tem umas bem mais parecidas do que aquela. Isso aqui, ó, que interessante. É muito comum isso aqui, dentista, consultórios, quiropráticos, não sei o quê, que eles fazem na própria casa. Aí fica uma coisa assim. Ó, tem um cachorro ali, inclusive. Ih, tá Venho, eu acho. vendo? É, isso é muito comum. Deixa eu dar um. Mas ó, essa casa que fofinha, parece boneca. Não, essa é muito legal. É. É E essa casa, ela tá com a janela tudo fechada. verdade, ó. Será assim? Alguém morando? Tem, né? Que tem um carro ali, então tem alguém morando. Tá acontecendo alguma coisa aí dentro. Suspeito. Cecília é investigadora da CIA. Eu achei um gatinho! Oh,
Oi, bebê. Vem cá. Ela vai feliz. Eita. Não, não, não. Baby. Oh, meu Ele tá com o corte na orelha, ele é castrado. Você tem que conhecer minha filha também. Cecília quer arrumar amiguinhos pra Kate. Ela vai sentir o cheiro da traição. Olha como isso aqui já parece essas casinhas de... Não parece? Casinha que a gente vê nos filmes aí do Velho Oeste. E Cecília ainda tá lá. Ai, agora eu não vou mais sair daqui. Pega ele no colo e vamos continuar com ele. É ele ou ela? Eu acho que é ele. Não. Eu te amo. Eu amo. Ah, não. Fudeu. Vou ter que levar. Vou mostrar pra Melissa. Ó, Melissa. Tô levando, já que o dela sumiu. Nossa senhora, como... Olha só como substitui rápido. Não, é porque eu sei que ele imagina eu, hein? Eu sei que ele vai aparecer. É só, tipo assim, pra enganar. E depois aparece e fica com três. Quem tem dois, tem três. Eu fiz questão de mostrar, porque eu achei a comidinha dele. Então alguém cuida. Como eu sei que se eu visse isso num vídeo, eu ia ficar... Ai, meu Deus, vocês levaram ou não levaram? Será que alguém cuida? Porque é como eu ficaria. Então eu já fiquei aliviada de ver que tem ração, tem água e ainda tem uma garrafinha pra se acabar a água, a pessoa encher. E ele é macho mesmo. Eu vi o saquinho vazio. Ele tá castrado. Mas tem então, um saco. Pronto. Vamos fazer a propaganda do lugar, então, que... Que cuida dos bichinhos. Que cuida dos bichinhos. Oh, meu. Essa é a partezinha que a gente disse que parece o Faroeste, né? Porque ali é como se fosse aquelas estações de trem antigamente, que o povo sentava ali para esperar o trem, só que antigamente... É, vocês estão vendo que tem uma linha de trem, né? Aí, ó. Isso é uma linha de trem. Eu não tem sei. Tem aquele... Acho que não passa mais, né? Não, acho que não mais, mas tem esse trem aí, ó, antigo. Aqui tem um pedaço de vagão. Não, vagão, acho que é... Pedaço como é que chama essa da parte? Cabeça, né? Da parte da frente. Olha que bonitinho. Tão fofinho. Lembra muito as coisas. Dá vontade de colocar aquelas roupas de antigamente e ficar ali. E ali tem um vagão de trem abandonado. Tá todo velho, enferrujado. Aí quando eu e o cabelo veio aqui a primeira vez, ele subiu ali. Aí tava passando um carro bem na hora. O cara parou o carro. Ei, não faça mais isso. Nunca mais faça isso. Ficou gritando com a gente. O cara pareceu o mestre dos magos. Aparece do nada. Do nada, quando eu subi ali pra Porque ver. Porque tava menos movimento do que tá agora. Tava passando carro nenhum. Nenhum. Eu subi ali aí só pra fazer uma só foto. Na escadinha. O cara apareceu. Subi ali Fico naquela ali, gradezinha. Naquela parte. Eu vou colocar a foto que eu tirei dele. O bicho tá todo enferrujado. Eu fui nessa parte aí, só pra fazer uma foto. Mas olha que legal. Não, e eu que gosto de coisa abandonada. Queria entrar, né? Isso. Queria entrar, só que tá tudo fechado. Eu vi lá dentro, tem várias coisas, uns ventiladores, umas coisas. Nossa, eu queria muito entrar. Pra quem tá chegando agora no canal, os vídeos lá de antigamente é de lugar abandonado que a gente visitava em Portugal. Tem muito lugar legal, tem uma mansão milionária que estava abandonada lá. É, tem um monte de coisa, tem um asilo, vejam. A gente tá indo agora ver, porque ali tem uns vagão de trem também, como se fosse assim, abandonado. A gente, assim, acha que realmente o trem ainda tá funcionando por aqui. O trilho, ele tá... Ele vai, continua para lá frente, e pro outro lado também. Só que tem uns vagão lá como se fosse um cemitério. Assim, por algum motivo, os vagão que não deu certo, os trem coisou, ficam lá. Se aposentaram, né? Se aposentaram. E aquela parte ali, mais uma vez, tá lembrando Auschwitz mesmo, olha só. Ainda mais com coisa de trem, que teve de uma trem, parte... É. Tem um Exatamente. Vídeo aqui no canal, porque a gente visitou também. Auschwitz. Então tem um vídeo, quem quiser ver. Então esses vagões também parecem aqueles de antigamente. Eu só imagino aquele povo com as boinas, aquelas malas, terno, e pegando esses trem. Eu acho que ainda funciona, pelo menos isso daí, ó. Esse aqui? Parece como as pessoas sentam aí, ó, e vai andando e eles vão mostrando alguma coisa. Será que é como se fosse turístico? É, então vamos procurar pra saber. Esse aí tá bonito. Vamos lá que eu vou mostrar, vou tentar mostrar como é dentro, vou colocar a câmera pra ver o que é que tem dentro. Essa Olha. Linha aqui, eu acho que ela funciona, tá limpinha, tá lá na frente. É, esse preto tá ligado com esse vinho. É. É tudo aquilo. Agora, esse aqui já com certeza não tá funcionando, ó. Mostra esse aí tá todo enferrujado. Uhum. É, então, aí é onde que fica os que não funcionam. Inclusive, ó, tem uns ali bonitinhos, ó, da Pensilvânia.
É, esse está mais novo, realmente deve funcionar. É, ele está muito novinho, ele só tem a característica antiga, mas está novinho. Cara, se vier um psicopata aqui, tá tão vazio. Meu Deus, barulhos de cigarros. Tá difícil de andar aí e manter essa câmera estável. Pessoal, se vocês virem essa câmera balançando muito, desculpa aí que o cameraman tá em formação ainda. Tu grandão. Sim, ainda tem uma abajur ali dentro, tá aparecendo. Uma abajur? Ai, tá ali dentro, tem uma abajur. Ah, tá. Tenta então subir com a câmera e pegar essa janela. É, isso aí eu acho que eu consigo pegar a janela. Deixa eu ver. Será que dá pra ver aí? A gente viu que tem Olha, tipo um sofá. Tem tipo um sofá ali. Caraca. Parece ser bem bonito aí dentro. Que massa. Será que tá funcionando? Olha, mostra a altura que é isso aqui. Isso tá muito alto, a gente só tá vendo através da câmera. O cabelo é muito alto. Você... Muito alto, meu amor. Qual é a sua altura? 1,83m. 1,83m. É aí, alto. Ó, ele com o braço esticado, ele tava esticando a câmera lá em cima. Pra gente ver dentro, depois que grava e pela tela. Porque a gente não tá conseguindo ver, colocar a cara aí. Legal, vamos vir dar uma volta. Lá em Portugal, a gente tinha um sonho de dar uma volta. Não, aquele trem lá. Não é em Portugal, na Europa. É, na Europa. É, Interrail. Não, mas tinha um que era... Tem um que é top, que é muito chique. É Expresso Oriente, alguma coisa assim. Ah, tá, é. Nossa, mas esse é tipo assim, 1.000 e pouco, 2.000 euros. Uma ida, uma dormida, sei lá. Sei que é caríssimo. É. Olha o tamanho da frente desse trem. Caraca. Aquela lanterna lá em cima, né? Tão massa. Esse design antigo. Isso é muito mais bonito do que esses trens, esses comboios, esses metrô moderno com aquela frente reta, sem graça, né? Não, agora olha aqui. Meu amigo, só ser atropelada por um troço desse, não sobra nada. Eu queria mostrar dentro daquele ali, porque tá parecendo bem interessante também, mas aquele ali, olha a altura. É mais alto do que esse daqui. Mas vamos é lá mais ver alto? Se eu consigo. Vou tentar colocar a câmera ali, só pra mostrar o que tem dentro. Já tá dando. Pronto, mostrei. Sim, o mestre do Magos não apareceu. Vamos embora. Só quando a gente vir aí na edição é que a gente vai saber se é realmente interessante aí. Esse daqui é o que tá em pior estado de todos que estão aqui, né? Nessa parte. Ele tá bem enferrujado, olha só. É, isso aí tá. E não dá nem pra ver o que tem lá dentro porque ele tá com essas madeiras. Então é isso, pessoal. Mais uma vez, se inscrevam, por favor. Eu não gosto de ficar pedindo isso, não. Mas o povo diz, né? Quando você vai assistir essas coisas de YouTube ensinando a crescer, o povo... Ah, peça inscrito, porque tem que pedir, senão o povo não se inscreve. Então eu estou pedindo de coração. No vídeo passado, a gente ficou muito feliz que até agora deu 48 mil visualizações. Foi o vídeo que mais coisou. Teve mais coisa. Deu visualização no canal até agora. Foi. Então a gente ficou muito feliz, só que a conversão é muito pouca para inscritos realmente. Então, dê essa força aí. Valeu! Valeu, gente. Um beijão.